Boa tarde, pessoal. A gente vai entrar daqui a pouco com Cidade Alerta aqui na Record. Como muita gente já sabe, já há informações extraoficiais. É bom deixar claro, ainda não se tem a confirmação de que a cantora Marília Mendonça estaria dentro desse avião King Air que caiu em uma cachoeira no Rio de Janeiro, não, na região de Minas Gerais. A cantora estaria a caminho de um show no município de Caratinga. Ela, inclusive, posta no Instagram imagem indo para esse show. Nós confrontamos a imagem desse avião dentro da cachoeira com um avião que ela posta no Instagram momentos antes da suposta decolagem de hoje, e aparentemente a aeronave realmente vai ao encontro das informações dessa aeronave que foi encontrada numa cachoeira. As informações que se tem do local ainda é que não se tem nenhuma confirmação que um dos integrantes pertence a Marília Mendonça, não há informações oficiais por parte da assessoria, há apenas essas especulações por parte da mídia local e também muito menos se tem a informação da presença de Marília Mendonça dentro desse avião de pequeno porte, um King Air, nessa cachoeira. Não se tem ainda informações. O que se vê é um avião de mais ou menos capacidade de 10 pessoas, sendo 8 passageiros, um avião muito seguro, um avião muito utilizado aqui no Brasil para pequenas rotas, um avião que inclusive foi alvo de um acidente há cerca de 1 ou 2 meses com uma família muito rica aqui da região sudeste, e agora o avião que levaria a equipe de Marília Mendonça, volto a repetir, não se tem a confirmação se a Marília estaria ou não dentro desse avião, foi encontrado com boa parte da fuselagem bem danificada. Pela correria que foi possível avistar do local, há pessoas vivas dentro da aeronave, né, o que nos enche de esperança, o que nos enche de otimismo, e a gente espera que tudo seja uma informação ainda cruzada, uma informação ainda inicial que venha a ser confirmada, que não haja a presença da Marília Mendonça dentro da aeronave, que não haja a presença da assessoria dela dentro da aeronave. Assim que eu soube da notícia, aqui por meio do meu diretor, o Rafael Perantunes, imediatamente eu mandei uma mensagem para o Bahia, que é o assessor direto da Marília Mendonça, que é braço direito da Marília Mendonça. Meu coração na hora ficou ainda mais apertado, porque só um tique do WhatsApp chegava, né? Só um tique do WhatsApp, por enquanto, até agora chegou ao WhatsApp do Bahia, que anda com a Marília Mendonça. Vocês podem confrontar as imagens desse avião acidentado na cachoeira com a imagem do avião que é mostrado pela Marília Mendonça num vídeo supostamente antes de embarcar, né? Supostamente antes de embarcar. A roupa, inclusive, é a mesma que a Marília utilizava dentro do carro. O que nos preocupa é que até agora não houve nenhum vídeo, né, da Marília Mendonça, hein, Rafa? Já tem algum? Atualiza, por favor, o Instagram da Marília Mendonça. Não tem nenhuma atualização desde a informação de acidente, né? O que pode significar ou que realmente a cantora estava dentro da aeronave, ou então, assim a gente espera, que a Marília estivesse em outra aeronave indo também para Caratinga.